pessoal, aqui quem fala com vocês é o Guilherme Carvalhal e no vídeo de hoje nós vamos falar sobre o documentário Democracia em Vertigem, da Petra Costa. Então, deixe aí sua clicada em curtir e se inscreva para acompanhar o nosso conteúdo. Esse documentário, ele narra os fatos políticos mais recentes da democracia brasileira com ênfase em dois eventos que foram muito marcantes, que são o impeachment da Dilma e a prisão do Lula. Esse documentário, que tem sido bastante comentado no seu lançamento, ele está inserido em todo esse caldo de polarização muito extrema da política que tem ocorrido no Brasil. Então, a cineasta Petra Costa, ela se posiciona nesse filme, ela claramente tem uma tendência para a esquerda, é favorável ao PT, e ela mostra esses acontecimentos por uma ótica de esquerda. Ela tem a posição dela bem definida. E isso também vai acontecer com relação ao espectador. Então, aquele que é simpático ao pensamento de esquerda tem uma tendência a gostar do documentário, aplaudi-lo, achá-lo válido, e aqueles que têm uma tendência à direita ou uma tendência anti-esquerda tendem a não gostar do documentário. Me parece que essa é a reação bastante natural que esse documentário vai causar e tende a provocar muitas discussões pelas redes sociais. Então, a apreciação desse documentário, ele vai passar por esse tipo de crivo, porque esse processo político ainda não se encerrou, ele continua muito vivo, ainda mexe com os pensamentos políticos, com os posicionamentos brasileiros. Então é um documentário que ele vai provocar esse tipo de discussão. A história do documentário, ela começa com o período da ditadura militar. A própria cineasta, ela tenta dar uma ênfase até um pouco mais pessoal para o documentário. Ela fala em primeira pessoa, fala das suas posições políticas, de fatos que ela vivenciou, e ela fala sobre os pais dela, que foram perseguidos pela ditadura militar, e em todo aquele processo de oposição que ocorreu, com pessoas indo para o exílio, prisões, e etc. Ela começa, então, narrando esse período da ditadura militar, e nos mostra, no final da década de 70, quando a figura do Lula surge como uma liderança sindical e uma nova força política em oposição àquele governo que então existia. A gente tem que lembrar, né, que na ditadura militar a gente tem duas fases de oposição. A primeira foi logo ali no final da década de 1960, através das guerrilhas, né, da luta armada, de nomes como Lamarca ou Marighella ficaram mais conhecidos. Já essa segunda onda acontece mais no final da década de 1970, quando a ditadura começava a perder o fôlego. E foi nessa segunda leva que o movimento sindical se fortaleceu muito, mostrou as caras, quando o Lula surge como uma liderança política, e nesse contexto todo de reabertura política, com a volta do pluripartidarismo, é fundado o PT. Então o filme nos mostra, até de uma forma relativamente rápida, né, esse processo de formação do PT, o Lula participando das eleições, até a gente chegar em 2002, quando o Lula é eleito. E a diretora vai nos mostrando, até com pontos de vista bastante pessoais, os pontos de vista dela, esse primeiro governo Lula e depois a transição para o governo Dilma. E é justamente no governo Dilma que a profundidade desse documentário se torna maior, porque ele vai nos mostrar quando começa toda a crise política, marcada notoriamente com aqueles protestos do meio de 2013, que começou a mostrar que algo não estava indo tão bem e que começou a demonstrar a polarização política. Logo em seguida a gente vai ter o surgimento da Lava Jato, começam as prisões de nomes ligados ao PT, nos mostra o contexto da eleição de 2014, a vitória da Dilma, Aécio Neves não reconhecendo
a vitória, o surgimento de novas forças políticas, principalmente forças políticas de oposição, através das redes sociais. E isso tudo vem culminando com o processo de impeachment da Dilma e com a prisão do Lula. Esse documentário, ele nos mostra fatos muito frescos, fatos que a gente teve um acompanhamento muito profundo, porque tudo isso foi bastante divulgado pela mídia. A gente tem, por exemplo, aquele caso da gravação da conversa da Dilma com Lula, o depoimento do Lula para o Sérgio Moro, a prisão do Lula, a votação do impeachment da Dilma. Então, foram eventos muito, muito divulgados, muito mediatizados, que geraram muita discussão. E o documentário vai nos mostrando esse processo, né, como as delações de Wesley, aquelas frases que até se tornaram notórias, né, com o Supremo, com tudo, como que tem que ser alguém que a gente pode matar. E me parece que o ponto talvez fraco, não fraco, mas que não seja assim tão grandioso, é que esse documentário, ele não nos apresenta muitos fatos novos. Os fatos, assim, as informações mais diferenciadas, pelo que me pareceu, estão justamente em alguns depoimentos, como o Lula falando, a Dilma, alguns comentários a respeito que a gente não tinha acesso, de algum ponto de vista do Lula e da Dilma. Tem uma parte que a mãe da Petra Costa está conversando com a Dilma, que as duas tiveram assim um passado nessa oposição à ditadura militar bastante semelhantes. Só que para quem assim acompanhou, para quem esteve inteirado de tudo que aconteceu, não existe nenhuma informação nova. A cineasta, ela coloca vários posicionamentos dela, mas também são posicionamentos bastante comuns. Por exemplo, o de que o impeachment da Dilma não foi um impeachment legítimo, foi um golpe. É um tipo de ponto de vista que é bastante comum da gente lidar. Então, esse documentário não traz informações novas. Acredito eu que o potencial dele é muito mais de gerar algum sentimento de reconhecimento, principalmente por parte de quem compartilha do pensamento de esquerda. Quem é simpático ao PT, que acha que foi uma injustiça a Dilma ter sofrido um impeachment, essa pessoa, acho que ela tende a simpatizar bastante, e isso vai motivar discussões, vai reforçar pensamentos e tudo mais. Mas enquanto informação nova, o documentário não acrescenta muita coisa. Eu acho que o grande mérito dele é que ele reconstrói toda a narrativa desse processo que a gente teve aí da queda do PT, né? O documentário termina justamente com a eleição do Bolsonaro, e a gente acaba vendo fatos assim que estão muito frescos no nosso dia a dia, que a gente tem opiniões muito firmadas, muito fortes, a gente tem envolvido demais com isso. Então, é interessante porque ela reconstrói toda essa narrativa, todo o passo a passo, todos os procedimentos. Ela nos mostra assim toda a linearidade de fatos. Ela nos mostra o Lula prestando depoimento, mostra trechos de áudios, trechos de jornais, mostra as pessoas na rua protestando, aquele método de protesto que se tornou relativamente corriqueiro, de ficar batendo panela na rua. Então, ele traz essa linearidade, traz essa reconstrução dos fatos. Então, acredito que ele tem um valor muito grande, até mesmo para questões futuras, para que daqui a 30, 40, 50 anos, quem assistir possa estar inteirado de como era a percepção dos fatos na nossa época atual, de como que era a visão de esquerda referente aos acontecimentos, e até mesmo os atos em si, porque a Petra, apesar da tendência dela mostrar posicionamentos políticos, ela nos mostra fatos em si também com bastante objetividade, fatos muito claros. Ela até faz em alguns momentos algumas críticas ao PT,
nos mostra o porquê do PT fazer aliança com o PMDB, ter o Michel Temer como vice da Dilma, que justamente seria o partido que articularia o processo de impeachment. Então, ele tende a longo prazo a ser uma importante ferramenta para a gente, para que as gerações futuras possam vir a compreender o que está se passando hoje em dia e como tem sido a nossa relação com a política atual. Então, gente, isso é tudo para esse vídeo. Recomendo demais o filme. É um filme importante para a gente estar antenado no que está se passando, até a gente ter a lembrança dos fatos, acompanhar todo o concatenamento deles. E isso é tudo por hoje. Espero que vocês tenham gostado e até o nosso próximo encontro.